Fala galera, trazendo um vídeo aqui pro canal, um vídeo rapidão. Notem aqui quantas gemas eu tenho. Eu tô com 10.679 gemas. Eu tenho aqui o treinador de dragão, né? Tô com um passo, como vocês estão vendo aqui. E anotem esse número aqui, ó: 10.679. O que vai importar ao final? 679. Eu vou entrar aqui, ó, com um dragão aleatório. Eu vou colocar. Pode ser qualquer um desses quatro aqui, tá, galera? Então, eu vou colocar esse aqui. Ah, não gastou gemas, ó. Ah, continua a mesma coisa, 10.679. O bug basicamente consiste nisso. Você entrar no treinador de dragão. Você entrar sem gastar gemas. Com um dragão upado, no caso, né? Como vocês podem ver aqui, ó, mesma quantidade de gemas, 10.679. Lembrando que se você não tiver o passezinho, que é isso aqui que você ganha na GVG quando fica em primeiro lugar, você não vai conseguir entrar, tipo, na verdade vai, né? Só que você vai gastar gemas. Então você tem que ter esse passe primeiro para fazer isso. Não façam do contrário, porque senão vocês vão gastar gemas. E é isso. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal, ajudem a atingir 1.000 inscritos e é isso. Tamo junto, até a próxima.